foda do lança. Bota a cara, cala a cara. Que? Véi, como assim, véi? Hã? Eu e a Jess, a gente vai tentar reproduzir essa bomba aí. Tá, vai. Não, eu faço, véi. Ah! Tá bom. Dá vida, vai. Aqui, nas costas, vai. Nossa senhora. Ai, tá bom? Ficou assim, ah, eu saí grávido.